Oi galera do YouTube, a caixinha bonitinha que eu comprei, como é a coisa mais linda da Gazep, acompanha o microfone e controle remoto, é muito bonito, é uma mini torre, ó, ela aqui, aí tem os comandos dela aqui em cima, olha os comandos dela aqui, ó. Aqui tem a entrada USB, né, a entrada para microfone, que vem um microfone também, né. Aqui tipo C, que é para carregamento dela. E aqui é a entrada do auxiliar. Colocar, né, os pinos para celular, essas coisas e mais. E aqui os comandos dela aqui em cima. Liga, desliga. Tem o TWS, você pode colocar outra caixa, né? TWS. Não sei chamar esse nome direito, mas você pode conectar outra caixa, né? Via Bluetooth. Ela pega. Agora quer ver ela ligada, como é bonita ela ligada. Ó. Como ela é bonita ligada. The Bluetooth device is ready to pair. Ela vai tocar no tempo da música. Ela vai tocar. Aí tá parado porque não tem música nenhuma. Aí no tempo da música ela vai e já vai, né, tá ali, né? Que é a coisa mais linda. A caixinha da hora. Aí galera, aí ó. Pode ver aí, ó. Coisa bonita aí.